Dona Maria Nazaré, eu queria que a senhora falasse o seu nome completo. O meu nome é Maria Nazaré da Costa Toledo. A senhora nasceu onde, Dona Maria Nazaré? Cristina, Minas Gerais. Em Cristina, Minas Gerais? E a senhora sabe a data que a senhora nasceu? Eu nasci dia 12 de dezembro de 42. 42. É. Então, o que os pais faziam lá em Cristina? O que, que era? Meus pais faziam... Meu pai era lavoura, sabe? Café, era cafelista, tirava leite, né? Inclusive aquele latãozinho lá foi o primeiro que ele fez, que 25 litros, depois foi para 100 litros. Uhum. Ele usava aí, aquele latão? Meu pai vendia 100 litros de leite e também 2 caminhões de café. Uhum. Que ele tinha, fazia tudo isso, né? Que era dele mesmo. Era dele? Era dele mesmo. Uhum. Agora minha mãe trabalhava na roça também. Uhum. Ela ajudava também minha mãe, né? Uhum. Então ela criou os filhos assim, também com dificuldade para ajudar meu pai, né? E deu tudo certo, que depois melhorou toda a vida deles, né? Só que eles faleceram, mas foram muito trabalhadores. Uhum. Muito, muito. A família tudo certo, né? Então foi muito... maravilhoso, meu pai e minha mãe. Muito maravilhoso, né? Quantos irmãos vocês eram? Os irmãos são 13. 13? É, não, acho que 13 mesmo, não, agora eu esqueci. Mas aí, a senhora é que número? É das primeiras, das últimas? Não. Tem a foto dele lá na sala, a fotografia, né? É, a mais velha. Teve 5 depois, teve mais 2. Eu fui quase as últimas que... Quase as últimas. Menor, assim. A senhora lembra do que vocês brincavam quando era criança? Como? Do que vocês brincavam quando era criança? Quando eu era criança? De brincar? Eu gostava de brincar de balanço, né? De árvore assim, balanço de corda. E daquele negócio de coqueiro que a gente subia lá em cima e descia. Eu vendo na internet, eu falo para meus filhos, olha, eu fazia isso daqui. É muita coisa, eu gostava de brincar, assim, uhum. Brinquedo. Vinha da escola e já ficava lá, subia lá para aqueles pastos, eu, mais as minhas amigas, todo mundo ia lá brincar lá, uhum. E negócio de coqueiro. Sei, descia sei. Aquilo lá. Então a senhora foi na escola? É, foi na... Até que ano? É, era criança. E depois, né, foi crescendo, com a idade de 17, 18, 18 anos, eu vim para... foi 18, eu vim para a cidade, né? Para São José dos Campos. Né, mas depois eu vim. Aí depois voltei para lá de novo. Uhum. Voltamos, eu e meu marido, né? Aí tinha 3 filhos, nós voltamos para lá de novo. Aí depois que nós viemos de novo para São José. Tá bom. Mas eu quero saber como que era a casa da senhora quando a senhora era criança. Que jeito que era a casa? Era de tijolo? Era de barro? A casa do meu pai? Olha, a casa do meu pai, quando eu já estava mais ou menos sabendo a vida deles, eles já estavam melhorando de vida, né? Quer dizer, já era a casa feita de tijolo, né? Mas antigamente, minha mãe, quando ajudava meu pai, ela tinha 3 filhos, que até está na foto, né? Depois da fotografia. E ela morava, ficaram uma semana numa toca de pedra. Era uma toca assim, de pedra, uma pedra muito grande, e era igual um cômodo de casa, mas era limpinho. Era dos próprios, da família deles, né? Uhum. Então daí eles ficavam naquela toca, dormia. E meu pai cercava com madeira para poder aquelas onças não chegar perto lá. Aí é onde foi que eu também tive a ideia de fazer as casinhas de pedrinha. Ah, é? Comecei a pensar
pensar, e eu falei, acho que eu vou fazer umas casinhas de pedrinha. Aí comecei a primeira, depois a segunda, e foi aumentando, tudo de pedrinha. Mas a senhora não viveu nessa toca, né? A senhora não morou na toca? Não, era falado. Só, não, eu era das menores. É, a mais velha e o meu irmão mais velho, só que... Que contava. Mas nós menores já tava melhor de vida já. Uhum. É, melhor de vida. E o que, que eles contavam dessa toca aí? Olha, assim, a minha mãe falava assim, que ela tinha vontade de fazer um livro, sabe? Ela falava assim, eu tenho tanta vontade de fazer um livro da minha vida. Ela falava do livro da vida dela, porque ela sofreu muito. E sofreu sozinha. É, que ela, com meu pai, né, ela trabalhava, então para ajudar muito o meu pai. Só que ela falava isso. Uhum. É. E ela não contou nenhuma história que ela queria que fosse pro livro? Você não lembra nenhuma história que ela queria escrever? Ela falava que tinha vontade de escrever desde o começo da vida dela até o final, quando melhorou de vida. Uhum. Ela falou. Tá. Então até a fotografia da minha mãe, da casa da minha mãe lá em Cristina, era o retrato daquelas duas casinhas lá. Toque tá pequena, mas a casa dela já era uma casa de 9 cômodos. 9? Bem... Grande, né? Bem grande. Aquela era a imitação. Uhum. A imitação que eu fiz, né? A casa. Ela foi muito, assim, bonita. A gente era muito amoroso pela minha mãe, pelo meu pai, sabe? Uhum. Sempre eu falo pro meu marido aqui, nossa, nunca fui de responder pra minha mãe, nunca fui de responder pro meu pai. De jeito nenhum, me emociono, porque eu nunca, não respondia a ele, sabe? Nós fomos muito bem criados, né? De muita dedicação pra gente. Então foi assim. Uhum. Muito bom. A senhora ajudava a mãe ou o pai a trabalhar alguma ajudava. Coisa? Ajudava. Apesar que a gente chegava da escola, e quando eu chegava da escola, eu e a minha irmã, ela já faleceu também. Aí eu e minha irmã chegava da escola, a gente ia arrancar batata, meu pai falava assim, ó, vai lá. E minha mãe falava assim, leva o café lá pro seu pai. Ela fazia o bolo, o café, e a gente levava. Aí a gente chegava da escola, tomava um café, almoçava, comia alguma coisa e ia levar o almoço pro meu pai lá. Não café, quer dizer, já era café. Aí chegava lá e falava assim, ah, agora você dá uma forcinha a ajudar aí um pouco. Aí nós começava a colher batata, tirar a batata do chão, né, pra colher. E quando não era isso, era panha de café. Aí uhum. A gente ajudava panha de café também, panha de café. É, ficar apanhando café. Então era muito bom. A senhora tinha sapato? A senhora lembra? Lembro. Eu lembro que meu pai comprava muito... É tipo desse meu aqui, mas era de lã, lãzinha, de todas as cores. Uhum. Então era... Era bonitinho o sapatinho que ele comprava, sabe? Então a gente usava muito. Mas não andava descalço, então? Não. Nós não andava descalço, mas os mais velhos, pode que... Eles, mas talvez, nós, só né? Não. Dona Maria Nazaré, o que, que vocês comiam lá? A senhora lembra como era a comida? O café da manhã, o almoço, a janta? Olha, Pra falar a verdade, quem sabe mais agora nesse ponto é o meu irmão, que é vivo ainda, e a minha irmã de Itajubá, que sabe, que são dos mais velhos, que sofreram mais, sabe? Uhum. Agora nós já ficamos uma vida melhor. Eu e mais uns 5 irmãos, eu fui ter uma vida melhor. Já tomava café, bolo, né? O bolo que minha mãe fazia. É, criava bastante frango, meu pai, né? Todo dia tinha que ter carne. É, carne de frango era... Ele gostava muito de comprar carne, né, para fazer, e no açougue para comprar. Já foi uma vida assim, é melhor, mas os primeiros, nossa, eles sofreram para ajudar meu pai. Mas o bolo era de farinha de trigo ou era de milho, de fubá? Olha, o bolo era de fubá, né, fubá. E meu pai também comprava, porque já estava melhor de vida, já comprava mais trigo também, já comprava... Saco de milho, saco de trigo, saco de carne seca, ele gostava muito de carne seca, ele comprava para passar a semana. Quando sempre você tá indo lá comprar carne, que ele gostava muito de carne, aquela carne seca, né? Uhum. Então ele comprava macarrão, tudo comprava bastante, mas aí a vida do meu pai já estava bem, já estava uhum. melhorando. Tá certo. Mas no começo, minha mãe passava falta, uhum. ele passava falta, né? Tinha energia elétrica, luz?
Na sua casa? Na casa, quando a gente morou, no começo, até que na primeira casa, quando a gente era criança, que a gente mudou, não tinha. Uhum. Não tinha luz elétrica, não. Não, uhum. Não tinha. Depois, quando é passado um tempo, eu já tinha casada também, já era casada. Aí eu já tinha um filho já. Aí o meu pai fez uma usina. Meu pai fabricou uma usina e pôs luz dessa luz da gente. Assim, ele fez tudo, moedor de fubá, tudo ali. Meu pai é muito inteligente. Ele é uma pessoa muito inteligente. Uhum. Muito. Então tinha um moinho para fazer fubá? A pedra com... Pra... É. Era, ele fez uma casa, sabe, tipo de uma casa, uhum, grande. E depois ele pegava o mujolo, né? Aquele mujolo, assentou o mujolo no lado, aquela própria água ia no moedor lá do mundo. Uhum. Aí aquela pedra lá ia girando e tinha um negócio quadrado assim, né? Um negócio, parece um tambor quadrado. E aquilo lá colocava o milho. Eu não lembro muito bem não, mas é assim. Aí o milho ia moer lá naquela pedra e ia saindo fubá, ia caindo do outro lado. Uhum. Tudo muito bem arrumadinho, meu pai fazia. Uhum. Aí ele fazia isso. E a força elétrica da luz, ele preparou tudo, ele que fez a instalação, tudo, usina, feito. A usina ele fez separado do negócio de fazer fubá, né? Deve ser separadinho. Era, uhum, muito bem arrumadinho, meu pai fez. Isso, meu pai já estava melhor. Sei. Já estava melhor a situação. E vocês tinham rádio na casa, não? Para escutar a música? Tinha rádio, essas coisas? É. Tinha, sim. Meu pai tinha um rádio. É um rádio, sabe? Que aquele Zé... Como é que cantava também? Zé Beto, né? Zé Beto. Uhum. É, daquele rádio lá. Nós também tivemos desse rádio também. Uhum. Eu e meu marido, nós gostávamos muito de ouvir essa música quando a gente morava na roça também, né? Quando eu casei, depois que eu vim para São José. Aí veio. Dona Maria Nazaré, quando a senhora morava com seus pais lá em Cristina, a senhora o que pensava que ia ser sua vida? A senhora imaginava algum jeito, não? Olha, quando a gente ficou muito tempo, que nessa época que eu casei, a primeira vez eu veio para São José, já tinha 18 para 19 anos. Depois eu voltei, porque eu não costumava, longe do meu pai e da minha mãe, voltei para lá, com o meu marido, voltamos para lá. Uhum. Aí ficamos lá, meu pai fez uma casa para nós, depois que meu marido e a família dele morar para cá, sonou, aí nós pegamos, resolvimos vir para cá, para fazer a vida da gente também. Uhum. A gente, meu marido começou a trabalhar, né? Aí foi melhorando também. Uhum. E lá em Minas, quando a senhora teve 3 filhos lá, não foi? Foi. Foi de parteira ou foi no hospital? Foi parteira. Parteira. Parteira normal. Era nova, muito nova. Então eu tava tocando café, aí eu comecei a passar mal, né? Aí meu marido pegou, foi lá buscar. E eu passei muito mal. Nossa, muito trabalho. Uhum. Foi muito trabalho. E a senhora fez o resguardo, a dieta, que tinha que comer certinho, os 40 dias, tudo? Certinho. Fez? É, sabia cuidar, né? Minha mãe estava sempre lá, todo dia minha mãe ia na minha casa para cuidar, né? Uhum. E eu tive os problemas também de depressão, essas coisas assim. Uhum. Então a minha mãe pegava e ia lá todo dia para cuidar. Meu pai, nossa, era muito... Meu pai, ele fazia assim, ó. Eu não parava na minha casa e ia para casa dele. Ficava na casa dele lá. Uhum. Meu pai acabava de me levar para minha casa. Meu pai acabava de chegar na casa dele e era longe, era bem longinho. Eu já estava lá de volta, lá de novo. Uhum. Meu pai matava pouco, levava aquele monte de coisa lá, chegava lá e pendurava tudo lá num pau lá em cima do fogão de lenha para ver se eu gostava. Eu largava tudo e saía de novo. Aí ficou tempo, sei lá, aí fui sarando, graças a Deus, né? Uhum. Eu sarei, graças a Deus. Uhum. Sou muito inteligente, tudo que eu pego fazer eu faço. Trabalho, tenho disposição. Nossa, eu tenho orgulho de mim mesmo. Uhum. E os 7 dias, a criança ficaram dentro do quarto, a senhora lembra quando a senhora deu a luz? Não, o máximo que foi que eu fiquei foi 3 dias. 3 dias. 3 dias, minha mãe cuidando. Uhum. Minha mãe cuidava. 3 dias. E aquela arruda com pinga e açúcar?
Olha, aquilo lá eu tomava, a minha mãe fazia. Uhum. A mulher que me atendeu, ela fazia isso pra gente, era pra não dar recaída dessas coisas. Uhum. Mas a mulher fazia isso aí sim. Uhum. Eu tomava aquilo lá, pinga com arruda, né? Pra que servia, a senhora lembra? É pra não dar recaída, né? Uhum. Falava assim. Agora não, agora não tem isso, né? Agora é tudo certinho, né? É, não usa mais fazer isso, é, né? É, agora é tudo certinho. Uhum. E as festas? Que festa que tinha lá em Cristina? Como? Festa. Não fazia festa de São João, de Santa Cruz, de... Não? Não? Lá tinha médico também, mas a maioria não procurava, porque era longe, né? Uhum. Então não dava para ir procurar, então se virar por lá mesmo, né? A senhora lembra que remédio que usava? Que remédio que usava quando ficava doente? Era quando ficava doente, A mãe fazia chá de limão, a cidreira, erva doce, esse que... Uhum. Fazia isso aí. E quando levava picada de cobra, de aranha, como fazia? Ah, isso daí aí não me lembro direito, mas eu acho que era álcool. Mas graças a Deus nunca pegou, não. Nunca pegou. Mas é perna longa, com as coisas, né? Uhum. Mas eu lembro disso muito bem. Uhum. Não. Tá certo. Eu usava muito álcool. Ô, dona Maria José, vamos mostrar as casinhas? Eu queria saber... qual foi a primeira que a senhora fez e como que a senhora faz, né? Porque a senhora falou que fez isso aí por causa da toca que a senhora lembrou, né? Da sua mãe, né? Foi, por isso. Então, como é que foi que começou isso aí? Foi aqui nesse lugar mesmo, né? Que a senhora começou foi, a fazer? Foi. Tá. Faz quantos anos que a senhora faz? Assim? É, quantos anos que foi que começou 2007. A fazer? 2007. Ah, foi 2007. 2007. Foi. Então faz 11 anos, 10, 11 anos, né? Foi. Até hoje eu estou fazendo fogãozinho de lenha também, né? Só que quando a gente veio para cá, depois você vai ver a fotografia, está todo deles trabalhando aqui na chácara ali. Antigamente não tinha água, agora mas formou muita água ali. Uhum. Mas apesar de tudo, eu gosto muito daqui, a gente gosta daqui. Uhum. Né? Mas é... Então vamos mostrar as casinhas. Tá bom. Vamos. Qual foi a primeira? A primeira? A primeira... Essa aqui. A primeira que eu fiz foi essa de baixo. A de baixo? É. Depois que eu fiz essa aí, eu resolvi fazer aquela. Uhum. Aquela ali. Aí depois que eu fiz aquela, eu tornei fazer outra, coloquei em cima dessa daqui. Aí parou por aí. Depois... Vim e fiz esses dois apartamentos aqui. Uhum. Dois de baixo e dois de cima, não. Mas quem que faz? É a senhora mesmo? É a senhora mesmo que faz? Eu que faço de pedrinha. É, mas de pedrinha. Mas com o que a senhora gruda as pedrinhas? Com cimento. É com cimento? É com cimento. Uhum. Mas é que mais eu achei interessante isso aqui, ó. Num... Por quê? Nunca caiu, muito forte. Ah. E depois de feito, eu pintei por dentro. Só que não tem móvel, não. Minha casa... Se quiser dar uma olhadinha por dentro, pode ó, ver direitinho, tá ali, ó, dentro ali, não tem móvel nenhum. Só que não tem algum móvel, ó. Mas e... Aí depois desses dois aqui, eu botei naquela lá, da loja aí. Tá. É, fiz essa. Tá certo. Mas eu quero entender uma coisa. Essas casinhas, elas são copiadas de alguma casa ou a senhora inventou da sua cabeça? Olha... Essa casinha toda foi da minha cabeça. A única casa que foi copiada foi as duas de lá, que era o retrato da casa da minha mãe, da minha irmã. Ah, da tá. Laura, minha irmã. É, aquelas duas casinhas só. O resto foi tudo eu fazer. Tá. É, também fiz pro restaurante do sobrinho do meu marido, sabe? Uhum. É, eu fiz pra ele, ele pediu pra fazer um pra ele. E eu fiz, ele levou de caminhão. Levou de caminhão? Quatro homens pra levar ela. Mas eu copiei, eu fui lá, peguei o desenho. Mas a senhora coloca ferro nas casas também, não? Olha, eu coloco assim, às vezes eu coloco ferro, por exemplo ali, eu vou fazendo e vou colocando massa e vou pôr algum ferro e depois vou... E meu marido faz o telhado. Ah, ele meu marido faz o telhado? Faz o telhado e as janelinhas assim, que ele serra pra mim, sabe? As janelinhas, mas é tudo eu que faço. Meu marido faz a instalação todinha, todo tem instalação. Meu marido faz toda a instalação e faz a massa para mim. Que instalação? Elétrica? Agora, depois dessa? Não, mas que instalação que a senhora falou que tem?
que ele faz? Aro de luz. Ah, então tem luz nas casas? Tem, meu marido que faz. Ah, mas agora tá de dia, né? Não dá pra ver. Olha, essa aqui tem até antena parabólica. Antena parabólica. Então tem televisão aí, né? Agora aquela placa foi o Luca, meu sobrinho, que fez. A placa, né? Ele é muito inteligente também, um menino muito legal, muito inteligente. Uhum. Vou mostrar essa casinha aqui de pode pertinho. Pode entrar aí, pode olhar dentro também. Vamos mostrar ali dentro, ó. Essa aí é a casinha de boneca. Vou ver se eu consigo pegar lá dentro. É que tá muito escuro. Tá escuro lá dentro. Então, tem banheirinho, né? Eles têm até a banheirinha ali, ó. Tem, tem um fogãozinho lá, esse banquinho. Nossa, tem um fogão a lenha lá. É que hoje tá muito claro aqui, não dá pra pegar lá. É. Legal. Essa aqui tem mercadinho. É. Mercadinho. Essa aqui já é uma loja, né? É. Ah, tá. Dá pra fazer compra pra boneca. Dá pra fazer compra aqui. Tem até uma jardineira. Tem o hortifruti. E a loja. Essa aqui é a loja de... É, copiada da loja que a minha filha trabalha. A Adriana trabalha numa loja de noiva lá no Monte Castelo. Ah. Eu copiei a loja, né, a imitação. Sim. E fiz isso daí. Uhum. É. Muito hoje legal. O estilista fez o vestido de noiva pra mim, sabe que ele é muito legal. Ele é muito, muito, muito... Nossa, comprou teu filho nosso. Uhum. Muito bonzinho. Ah, e aqui tem a luz, né? Tem. Só que tá, a lâmpada saiu dali, eu tenho que colocar a lâmpada, ela tá sem força ali. Uhum. Ah, acendeu, alguém acendeu. Tem aqui, ela também tá sem a lâmpada. Legal. Muito já. Vamos pro lado de lá então. Aqui dentro, aqui tem banheiro, tem uma bacia de banheiro. Aqui tem? Tem. Será que eu consigo ver? Bacia de banheiro. Quase que dá pra morar nelas, né? É sim, eles vêm aqui, eles falam assim, eu quero ver aqui. É, eles falam, gente, que gracinha desse casinho, gente. Pois eu trabalho essas casinhas. Vamos mostrar as outras lá. Eu sou restaurante. Ah, aqui é o restaurante. Também já tem coisa, né? Isso aqui é a loja, né? Normal. Isso aqui é a loja. Tô com pouca roupa. Tá com pouca roupa porque vendeu tudo? Vendeu tudo. Essa daqui lá, pode olhar aqui dentro também, tem um banheirinho, tem um chuveirinho. Uhum. Aqui tem um chuveirinho aqui atrás. Vê se eu consigo. É. E a casa da Barbie. A casa da Barbie, essa é da Barbie. Tem a televisão, poltrona. Porque eu gosto muito de boneca. Nossa, a senhora gosta de boneca? Adoro, eu tenho muitas bonecas e eu gosto muito. Porque eu gostava sempre de boneca, nossa. Mas quando a senhora morava na roça, tinha boneca também? Tinha, às vezes... Não, a boneca lá era assim. Pegava sabugo de milho, sabe o que é sabugo de milho? Rolava um paninho e falava que era boneca. Pegava qualquer coisa assim, ó. Pegava uma folhinha assim, eu com as minhas amigas, pegava isso aqui e fazia uma loja igual essa que eu fiz. Aí é granfa isso daí, ó. Essa loja é primeira qualidade. Pegava assim e falava assim, esse aqui é pano para fazer roupinha. O outro que era colorido, as folhinhas. Então, cada folhinha a gente falava que era para fazer roupinha de boneca. Já que apanhava assim, uma em cima da outra. Uh-huh. Aquela pia, você sabe? Sei. Agora não, agora eu faço aí de boneca. Que legal. É. Mas a senhora, quando era criança, já tinha ido na loja? Já tinha visto loja como tinha, que era? Já tinha ido. Já tinha visto, né? É. Aquela ali tem até uma antena, né? É. Essa aqui é a antena, aquela outra antena, aquela é um mojolinho. Ah, tem mojolinho. É, mojolinho. Essa aqui, essa parte daqui é da minha mãe e da minha irmã. Uh-huh. Essa aqui eu fiz fora. Isso aí é baseado naquilo que é uma casa que existe, né? É, aí eu fiz, aumentei aqui. Mas essa daqui já tem um sofá ali. Olha que lindo. É, uma mesinha, porque eu não coloquei os móveis, eu tenho móveis, eu não coloquei. Essa casa foi excelente, a casa da minha mãe. Eu não achei a outra fotografia, mas nossa, foi igual. Essa aqui, a irmã minha, Laura, ela é a casinha da foto. Essa aqui é a casa da sua irmã? É, não tem móvel também não. Uhum. E as outras é os galinheiros? É, os que galinhos. Que estão aqui atrás. Esse foi eu que fiz esse galinheiro também, tudo de pedrinha. Tudo de pedrinha? Tudo de pedrinha. Menos aqui. E esse fogão... E esse fogão, olha lá. Que eu fiz também. E ele acende, quando a gente põe fogo aqui, a fumaça é que... Eu ia falar, ele funciona, né? É. Música.
Música.